sobre Menorca. Chamemos sobre os menorquinos, chamemos-lhe menorquinos, até porque sim, é como eles se chamam. Eles são muito mais livres que os portugueses em termos de vestuário. Okay. Menos púdicos. Por exemplo, muito topless, malta. Que muito sorte. Topless. Eu, assim, eu acho que sou uma pessoa evoluída. Eu a sério que acho que sou uma pessoa também evoluída. Também faço topless. Faço muito és topless. Muito evoluído. Eu acho que sou evoluído, respeitador. Mas se alguém está a fazer topless ao meu lado, mas eu peço desculpa, mas eu estou a olhar. Claro. É que eu não quero olhar, mas é tipo, parece que eu registro. Está ali a mesma minha. Está ali um peito. Exatamente. Duas. Até estão duas. Olha a Mariola. Até porque às vezes parece que estão a olhar para nós também, não às é? Vezes, há uma que sim, outra que não. Eu sei, parece que temos 16 anos. Eu tenho vergonha de admitir. Eu diria 13, mas sim, se continuar. Eu tenho vergonha de admitir que faço isto, mas isto acaba por rege um bocadinho até a minha estadia na praia. Eu vou muitas vezes à água para ver aquilo. Mas espera, foste atira a bola das raquetes para lá. Foste vou para ir buscar. Eu não tenho raquetes. Ficas muitas vezes deitado a riga para baixo. Não, pronto. Foste com a tua mulher? Fui com a minha mulher, sim. Fui com pronto, a minha só mulher. Para esclarecer. Fui com a minha mulher. Pá, que se comporta impecavelmente. Topless? Não, não, mas eu chamava a atenção às vezes. Olha aquela! Ah, também estava divertida! Estavam a pontuar os dois. Exatamente. Né? Exatamente. Eu vou ser sincero. Às vezes nem tem que ser uma senhora. É um gordinho de tudo e eu estou bem. Sim. Eu não sei porque é que é, eu sinto que pode ser o fator novidade, não é? Eu sou um homem casado, uma pessoa vê pouco. Mas pronto, em defesa de Menorca, faça-se justiça, aquilo não é só topless. Há também muito nudismo. A sério, está a virar. Nudismo para eles é mais ou menos o desporto nacional. Nudismo é desporto rei. É um bocadinho como o futebol deles. Nós cá é bola lá, eles é bola sabes de fora. Que eu já fui convidado para uma corrida de nudistas na Costa da Caparica. Foste? Fui. Mas tinha a correr muito à frente. Ganhei por 15 centímetros. Ai, que total. Opa, não estou a acreditar nesta anedota. Não estou. Que vergonha. Ai, malta, olha. Mas o princípio da história era verdade, foi verdade. Mas eu não fui. Olha, gostei muito, Pedro. Mas pronto. Vou ser sincero, malta. Eu também, eu acho que sou evoluído, mas nudismo para mim é estranho. E eu sei que sou púdico, mas é. Porque imagina, eu estou a chegar à praia de carro e está um senhor de boné, óculos escuros, guarda-sol, saco de praia, mas depois nu. E pá, é tipo, estar nu e ter acessórios é meio esquisito. Uma pessoa nua está nua. Uma pessoa nua com acessórios parece só que se esqueceu. O nudista tinha que ir à caça, apanhar o seu peixe, não é? Claro que sim, claro que sim. E esta pessoa parece só que saiu de casa e foi tipo assim: olha. Tenho a sensação de me esqueci de alguma coisa. Está aqui ventinho, na salada, não estás para disto? Na salada. Eu disse salada, mas está bem. Vai não para sei salada, porque não é muito melhor. Oh, mas pronto, Deus. Eu vou ser sincero. Para mim é estranho porque eu sinto que a pessoa está mais frágil. Até é um bocado. Ai. É tão estranho. Parece quase que estás mais nu assim. É como sabes quando estás nu e de meias. Estás mais nu do que é só esquisito, nu. É, é esquisito, sim. Não é? Há uma fragilidade. Mas pronto, enfim. Depois, para mim, a parte mais estranha é que eles fazem atividades. Eles fazem atividades. Que tipo de atividades? É pá, eles curtem a praia mais do que eu curto a praia. Jogam raquetes. Mais uma vez sem raquetes. Estranho. E sem bolas. Não, isso com. Mas pronto, eu realmente aplaudo a liberdade, malta. Até porque nunca é gente muito bonita nem muito bem arranjada. O que faz sentido, porque se eles estão em. Não bem se importam arranjado. Como. Sim, não estão bem arranjados, não há. Enfim. Eles também estão bem como estão, não é? Também não é. Não sentem a necessidade de estar em forma. Portanto, está tudo bem, não tenho absolutamente nada a dizer. Por acaso estou a mentir, porque eu até vi uma miúda bem jeitosa, foi até a minha mulher que apontou, que estava a fazer. Estava toda. Pronto, fit. Vida. Sim, fit. Ia fazer snorkeling nua, não é? Snorkeling. Eu não estou orgulhoso disto. Mas pronto, a verdade é que eu fui-me acostumando e pá, aí no terceiro dia aquilo já era meio normal. No fundo, o que eu quero dizer é que isto acaba por ser uma questão de habituação. Portanto, a minha sugestão, se calhar, é nós começarmos a fazer um bocado mais para nos habituar. Claro. E até se calhar podemos começar aqui em estúdio. Não, malta, não, é não estamos rubrica na praia. Consultiva em que tu deste ou não, Duarte. Não, Duarte está a levantar-se. Não, Duarte. Não, pensamos. Não, o verão já acabou, Duarte. Não sei se olhaste para a janela. Já acabou, pronto, então, olha, é isto. Olha. Pronto. Pronto. Obrigado. Obrigado. Começa, querem começar vocês? Então, olha, põe-me se calhar ia contigo a Menorca. Que é que temos que ir a Menorca só os dois em trabalho. Ah, só não contaste uma coisa. Tu também praticaste? Não. A dada altura flutuei a noção, mas a minha amiga disse assim, és louco. Doei a noção. Duarte Pita Negrão. Olé. Deu um nome para ele. Só grandes músicas.